Fala galera do canal, beleza galera? Aqui é o Max do Vultos e Lendas aí galera. Tá trazendo um vídeo aqui hoje galera, numa árvore próxima a uma porteira que fica ali na frente ó. E nessa árvore galera, é um pé de jatobá. E nesse pé de jatobá tem pessoas que vêm acender vela aqui. É outra árvore misteriosa que eu encontrei, assim, já conheci esse local aqui né. Mas é uma árvore misteriosa, né? E eu vou estar indo lá filmar ela para vocês agora na parte da manhã. Porque hoje na parte da noite eu vou estar vindo filmar esse local aqui, beleza? E quarta-feira que vem, o vídeo na parte da noite, eu vou estar colocando aí para vocês, beleza? Pode ficar aí no aguardo aí que eu vou estar voltando aqui hoje à noite filmar o local. E tô filmando aqui agora na parte da manhã para vocês esse local aqui. Vocês conhecerem aí, vocês terem a visão aí, ó, como que é. Beleza? E é isso aí, galera. Galera, eu não tava trazendo um vídeo aí porque minha câmera bugou. A câmera tava fraca. Aí não teve como eu tá postando vídeo. Eu descolei outra câmera aí. E vou estar trazendo um vídeo pra vocês agora. Vamos lá. Pode ver aí. Vou estar voltando aqui, viu, galera? Hoje, à noite, na parte da noite, eu vou estar vindo aqui fazer o vídeo aqui. Nessa árvore aqui, ó, pé de jatobá aqui, galera. Tem pessoas, eu não sei quem que é, tá entendendo? Que vem aqui acender velas nessa árvore. Não sei pra quê, não sei qual é o significado. E o meu canal, como vocês sabem que o nosso conteúdo é esse. A gente vem nesses local misterioso, abandonado. E filma pra vocês, ó. Pé de jatobá muito grande, viu? Quem não conhece jatobá, jatobá é uma fruta, viu? Porteirão aqui, ó. Muito antigo. Tá até aberta ela aqui, ó. Tá filmando essa árvore aqui. Aqui. Beleza, essa árvore aqui. Ó, já tô vendo umas pedrinhas ali já, ó. No cantinho, galera. Ó. Ixi, tá queimando uma vela ali, galera, ó. Olha. Bem ali nessa aí, nessa. Tem uma vela queimando lá, galera. Acabaram de sair daqui, viu? Olha pra vocês verem essa árvore. Eu vou entrando lá dentro, do outro lado, galera. Nossa. Cheguei na hora certa. Eu vou passar por aqui, ó, porque ali o arame é farpado. Caatinga de vela. Aqui é tipo uma encruzilhada, galera. Eu acho que é por isso que a pessoa vem aqui. Um ou duas, não sei falar, viu? Vou estar mostrando aqui direito o local. Peço licença, viu? Vou mostrar o local mesmo. O que é que eu já vi aqui, ó. Vocês veem, ó. Tem umas moedinhas aqui, galera, ó. Caraca, tem de vela aqui, velho, ó. Uma pessoa vem acender vela nesse... Chegar aqui perto aqui dessa. Não tô pra afrontar. Olha lá, galera. Ah. Nossa senhora, acabou de sair daqui. A pessoa tá fazendo isso, viu? Tamanhozão do pé de árvore aí. É muito grande, galera. E aqui, ó, tem um trieiro aqui, ó. Eu não sei se... Provavelmente a pessoa deve descer aqui pra baixo. Deve ter mais árvore com algumas outras coisas aí, ó. Tá uma descida aqui, ó. Mas o foco meu mesmo é na árvore aqui, viu? Ó,
tem uma trieirinha aqui, ó. Vai ficar pro próximo vídeo, viu, galera? Vai estar descendo aqui lá embaixo, lá. Que vai dar lá na beira do rio. Foco meu mesmo nessa árvore aqui, ó. E mostrar ela pra vocês. Que tem algo misterioso aqui, tem mesmo, viu? Agora eu vi aqui essas pedras, esse monte de pedra aqui com essa vela acesa. Ó. Acende vela aqui, ó. Você vê que nesses cantos aí, ó. Embaixo. Tem vela azul ali, ó. Qual é o significado, pra que que serve? Não sei falar, viu, galera? Que utiliza para isso, viu? Acender as coisas. Eu vou estar voltando aqui hoje à noite, viu, galera? Beleza? Eu vou estar voltando aqui hoje à noite, filmando esse local aqui para vocês. Essa árvore aqui, ó. Né? Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Vou estar fazendo umas perguntas aqui à noite. Beleza? Vou estar filmando aqui nessa árvore aqui. Vou estar vindo aqui. Vamos dar uma olhada nessa árvore aqui. Quem sabe tem outra coisa aqui também. Uma vela, alguma sentida, né? Tá muito próximo a outra. Não está nada, gente. Não tem nada aqui, não. Vocês viram lá, galera? Tem até uma... Deixam até dinheiro, umas moedas lá, umas oferendas lá, hein? Voltando aqui à noite, viu, galera? Aí vocês veem o clima aqui à noite. Você imagina que à noite antes vai ser tenso, viu? Aqui à noite vai ser muito tenso. Provavelmente, galera, eu vou estar vindo sozinho aqui, viu, pra ver o vídeo, viu? Pode crer? Provavelmente eu vou estar vindo sozinho aqui à noite. Você imagina isso aqui agora à noite aqui, só. Fazendo as perguntas aqui. Vou estar vindo aqui fazer para vocês. Nosso conteúdo é esse aí, ó. Vim nesses local misterioso filmar, né? E se a gente encontra alguma coisa para vocês e algo sobrenatural se manifesta, o objetivo é esse pro canal. E aventurar também no local, né? Vai aventurando e vai procura de algo sobrenatural e nesse lugar misterioso. A árvore é muito grande, pé de jatobá. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí mais desse vídeo. Trazendo no canal. Só falei pra vocês, viu? Quarta-feira. Vai rolar o vídeo daqui à noite, hein? Pode ficar de boa, sossegado. Quarta à noite. Vai estar saindo aí. A partir das 5 horas da tarde, eu vou estar, já vai estar aí online pra vocês, viu? Pode crer. E é isso aí, galera. Conto com a ajuda de vocês aí. Deixa aquele like aí pra fortalecer o canal. Você que é novo aí, que tá assistindo aí meu conteúdo, se inscreve aí no canal, dá uma força aí pra mim aí, beleza? O canal é novo, nós estamos começando agora. E é isso aí, o nosso conteúdo é esse aí, ó. Pode crer? E é isso aí, fui!